Treino é rotina todo dia sem falhar. No espelho refletindo um sonho que vou buscar. Quando aumento a carga... E aí pessoal, bem-vindo ao projeto Resiliência 99 dias com B Dinamite. Pra quem não conhece, esse projeto faz parte de um clipe. Um novo clipe que tá pra sair, onde o personagem vai ser um cara obeso. E nesse processo de 99 dias, ele vai emagrecer o máximo que ele conseguir. E se possível, colocar um shape ainda, esses 99 dias. Eu tô aqui na frente de onde ele trabalha. Pra quem não sabe, ele é o cara que corta o meu cabelo. Aquele gordinho divertido que tá sempre nos meus stories toda semana. Eu vou entrar ali de surpresa agora. É claro que ele já sabe do projeto, mas não sabe que ia ser abordado hoje e que seria dado início ao projeto no dia de hoje. Eu tô aqui com o Henrique Desord, que veio de Erechim ontem à noite, né Henrique? Pra participar desse novo projeto. Pra quem não conhece, ele é formado em nutrição e vai passar toda a parte de suplementação e alimentação para ele conseguir atingir esse objetivo. É isso aí, vou estar orientando então nesses 99 dias aí, a alimentação dele, cuidando da parte nutricional, parte suplementar. E é isso aí, a gente marcou de vir aí meio-dia conversar com ele, né? Meio-dia por quê? Pra gente ver o que ele costuma comer meio-dia na hora do almoço e pra começar a mudar o hábito dele, porque a partir de amanhã isso aí vai acabar. Vamos conferir lá, vamos fazer essa surpresa pra ele e vendo o que vai dar. Tamo junto, pessoal. Aí cê quer chamar meu povo de artificial. Diz que é fácil ficar assim pra no teu grupo ter moral. Mas só tem uma verdade, tua visão não te mente. Evolução aqui é constante, quem foca sempre surpreende. No treino me dedico, invejoso me mede. Esperando o... E aí, gordo? E aí, então? Tá? Beleza? Beleza? Prazer em mim. Prazer, Daniel. Tá, é isso aí, Dani. E quantos quilos tu vai perder nesses 99 dias? 35 quilos. 35 quilos? E tu tá com qual peso atual? 133. Por aí? 134. Depois a gente pesa direitinho pra ver o peso atual dele e dá início ao projeto. O projeto vai iniciar amanhã. Hoje a gente vai na academia tirar as medidas dele, vocês vão acompanhar. E depois a gente vai buscar a suplementação dele na fábrica de suplementos, que é uma grande apoiadora desse quadro. 99, como é que é o projeto? Resiliência. Projeto 99 quilos. 99 quilos. Não, tá, não, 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 não começa, não começa. Projeto 99 dias, resiliência. Tamo junto. Isso aí. Fechado aí? Onde passo eu roubo a cena, entenda que um shape foda faz. As mina acompanhada para aí olhar pra trás. E aí, pessoal? Pra quem ainda não tá entendendo o que tá rolando, o projeto é referente ao clipe, porque ele vai ser o personagem principal do clipe. Ele vai ser o gordo do clipe, né? Sem ofensa aos gordinhos, mas ele vai ser o gordo no clipe que emagrece, pra motivar aí essa grande classe aí que populacional que tem no Brasil, que tem no país. A maioria aí dos americanos também é obesa, né? E aqui no Brasil também uma grande parte sofre com o excesso de peso. Esse é o motivo do Henrique ter vindo de tão longe, né Henrique? Isso. Tá vindo esse apoio aí na suplementação, na dieta do Dani. E o Dani, que vai motivar geral, porque ele vai conseguir, vai ter, porque agora já é, não tem mais volta. A gente vai passar o Instagram dele aí pra todo mundo. Pra todo mundo seguir ele, cobrar ele e motivar ele, né? Porque eu acho que essa cobrança já dá uma motivação. Gera uma motivação pra ele focar mais e não desistir no meio do projeto. O projeto vai ter a duração de 99 dias. Esses 99 dias ele vai perder o máximo de peso que conseguir e pegar o máximo de massa muscular que ele conseguir também. Pra isso a gente vai ter um personal à disposição também, pra ajudar ele nos treinos. E com todo esse suporte aí também da farmácia Arte Ciência de manipulação aí, com os manipulados necessários aí pra ajudar e auxiliar na queima de gordura, né? Eu acho que ele vai atingir esse objetivo. Hoje é recém o primeiro dia. Hoje ele ainda vai ter o último almoço. O almoço dele é X, né? Então hoje é o dia do último X dele. Eu acho que ele vai comer dois até, né? Pra compensar. Pra compensar, ele vai comer até vomitar hoje, né? Mas é isso aí, o clipe a gente vai começar a gravar, vai ser feito em três partes pra mostrar no clipe
que a música são 4 minutos. Nesses 4 minutos a gente vai mostrar toda a evolução que ele vai ter. Começar a gravar essa semana, que ele ainda vai estar com 130... A gente não tem exato o peso dele, mas é entre 133 quilos, 135 quilos. A gente vai tirar as medidas dele logo após o almoço, para saber a exatidão do peso dele. E depois fazer uma filmagem durante esse processo, aí daqui um mês e meio, mais ou menos. E depois no final, ao final de tudo, aí pra, a gente espera uma grande perda de uns 30 a 40 quilos, né, total. E é isso aí. Quero saber de ti, Dani, se tu tá preparado, se tu quer mesmo, se tu vai conseguir. Preparado eu tô, não tô. E conseguir eu vou, não vou. Porque ele tá sem treinar, tá sem fazer dieta, o cara só trabalha. Que hora tu começa a trabalhar aí, Dani? 7, 7:30. Vai até que horas, às vezes? 10, normalmente 9:30, 10 horas. Então, o pouco tempo que sobra é pra família, né? Então é bem difícil a gente... Primeiro tem que mudar o hábito dele, porque o hábito dele tá totalmente contra aí o nosso projeto. Ele vai começar a acordar de repente mais cedo, vai perder umas horas de trabalho, né? Porque ele vai ter que abrir mão de trabalhar, começar a trabalhar cedo, pra estar na academia treinando, tá na academia na esteira, e vai ter que ter um tempinho extra ainda para fazer as marmitas dele, as refeições dele. Até então, a gente vai tentar conseguir algum patrocínio de comida fit para ele, que ainda não temos, o resto nós temos tudo. Então, o pessoal que estiver vendo o vídeo aí e quiser se apresentar, a gente tá aberto para negociações, né, Dani? Representando esse mundo na caverna dos ogros, onde só tem os cara bruto. Daí cê quer chamar meu povo de artificial. Diz que é fácil ficar assim pra no teu grupo ter moral. Mas só tem uma verdade, tua visão. Então, pessoal, como o Dani falou aqui, né? Ele referiu quando o Bey perguntou pra ele: e aí, Dani, vamos conseguir? Vai lá, vai emagrecer? Ele falou: tô preparado e não tô. Então isso é um problema que o pessoal tem, né, essa desconfiança pessoal. Então é muito necessário o auxílio, porque a pessoa às vezes não acredita que é possível. Sempre é possível. Sempre é possível sair de um quadro de obesidade, mas as pessoas precisam ter alguém que confie nelas, procurar um profissional que elas acreditem ser bom, né, uma pessoa que passe confiança. Então quero dizer pro Dani aí, que eu tô junto com ele, se ele não acredita nele, eu acredito nele, acredito em mim, acredito no meu trabalho. Vamos lá, tenho certeza que ele vai conseguir sair dessa. Proporcionar um futuro pra minha filha, tipo X-Men. Vai ter que pegar, nesses 99 dias, a tua dificuldade pra emagrecer e a minha dificuldade pra competir no fisiculturismo. Vai ter que pegar 99 dias, se concentrar, vai ser aquilo, tua rotina é aquilo ali. E até tu não atingir teu objetivo, tu não para, né? Tu vai pra cima. Por isso que a gente decidiu botar o nome do projeto Resiliência. Resiliência quer dizer que tu continua caminhando pra frente mesmo quando tudo tá contra. Tá? Às vezes a zoeira de amigo, às vezes não sei o que, ah, mas tá comendo frango, não tá bebendo, começa aquela zoeira e tu não, tu continua lá persistindo. Focado. Isso, continua focado. Então, tu vai ter que pegar isso aí do início ao final e se concentrar. Nada pode te derrubar. Representando a cidade, não somos ricos, tipo os play jogando dinheiro pra cima. Mas com nós não é pelo barco, elas curtem sentar em cima. O rap é maromba e nós treina todo dia, dando sangue a cada treino dentro da academia. Saindo sem camisa, caindo na beira-mar, olhando as sereias na areia e dentro do mar. Te apresento só... É, nem é tanto misturar carboidratos. Às vezes o pessoal tem aquela noção, misturei massa com arroz, com feijão, com batata. Não tem problema nenhum. Mas não tá batendo uma quantidade de, né, macronutrientes. Tem uma quantidade de carboidrato ingerido. Pouca coisa. Se fechar na quantidade de macro, pode tomar até um suco de laranja depois do almoço, né? Vai misturar vários tipos de carboidrato, não tem problema nenhum. É, e o problema mesmo tá também na questão de quanto tu ingere e quanto tu gasta. Mas o pessoal, eu como bem, eu como saudável. Às vezes a forma de preparar o alimento
tu não deixa ele saudável, por exemplo, um X. Tem pão, tem ovo, tem vegetal, né? tem carne, mas o problema com como é feito esse X. Se tu olhar ali, tu vai ver que os caras jogam gordura em cima. Daí vai prensar no quente ali, tu já, tá, já tem gordura na chapa mesmo, aí vai acumulando. Daí junta isso um fator de obesidade, onde tu já tem resistência à insulina, tu não tem um corpo, um metabolismo favorável para queima de gordura. Então, por mais que a pessoa já está comendo pouco, né? Está comendo pouco, mas tudo que ela come, o corpo dela não tem capacidade para queimar aquilo, né? Para oxidar. Yeah. Então, acaba acumulando. Não é difícil tu achar uma pessoa lá relatando que está comendo 800 calorias por dia e não emagrece mais. Quando o cara é obeso, ele já tem uma sensibilidade à insulina menor. O corpo dele já capta menos glicose, né? A musculatura dele não está apta a queimar energia. Então, a pessoa, às vezes, ainda uma vida inteira, digamos que estragando o metabolismo dela. E vai chegar numa altura que, mesmo ela comendo pouco, de início ela não perde muito peso. Ela vai ter que tornar o corpo dela apto a começar a queimar energia. Então, por isso que, às vezes, só a dieta ou só exercício físico. Né? No caso de obesidade, tem que ter os dois. Por exemplo, uma dieta muito restrita para quem vai competir. O cara tá lá querendo bater 4, 5 de percentual de gordura. Às vezes tu vê que o pessoal fala, hoje é dia do lixo. Hoje eu me enchi de carboidrato, me enchi de gordura. Baixei a proteína. Justamente para isso, para quebrar esse costume. Esse costume aí, o corpo já vem acostumado, tu dá, digamos, um choque nele. Por isso que é importante o dia do lixo. Exatamente. Não o dia, né? É, porque tu fala o dia... Como de manhã à noite, a refeição. Porque muita gente fica o dia inteiro, acorda tomando café colonial, de noite vai na churrascaria. Pois é, pizzaria, pizza, né? Uma bolacha com uma hora. Quase a cena, passa as naves nervosa na orla, mas não é Ipanema. Cinema tipo ator, me destaco na cena. Uma loira e uma morena, meu. É isso que a gente tá vendo aqui, é uma realidade da população brasileira. Se tu for parar pra analisar na tua família, teu círculo social de amigos aí, tu vai ver que é bem comum. Que hoje a gente perdeu o hábito de se alimentar, né? Quantos que tem disposição de acordar um pouquinho antes ou dormir um pouquinho mais tarde e preparar a refeição pro dia que vai vir, né? São poucos que não perderam esse costume, que tem disposição. Então, o processo de emagrecimento aí, ele exige muito isso aí, que a pessoa começar a organizar mais os horários dela, né? Vai ser mais uma mudança de atitude que vai refletir na dieta, né? Porque é como eu falo, a dieta ela começa antes na tua cabeça e depois ela vai pra cozinha. Artificial, diz que é fácil ficar assim pra no teu grupo ter moral, mas só tem uma verdade. Por exemplo, como eu falei, né? Lasquinha. Se for parar pra ver um X desse aí, ele deve bater quase 1000 calorias, né? Então, como tu teve um trabalho hoje, o que tu fez hoje de manhã? Só trabalhou? Só trabalhei. Aí tá, não tem necessidade de fazer um almoço tão calórico, né? Tá lá hipnotizando o Breno. Não tem necessidade de fazer um almoço tão calórico. E aqui o cara se babando com queijo, né? Acaba mais, tem que... Não, pra tu ver como isso aí é um hábito, né? Por exemplo, eu já tô há muitos anos aí seguindo, sempre procurando mais saudável, seguindo o plano pra competição. Eu chego no lugar assim, cara, eu fico tranquilo, cara. Pode vir X, pizza, eu tô tranquilo, tô na minha. O B também, ó lá, cara, calmão, sempre em dieta, né, cara? O cara pode passar esse X aqui na minha frente quantas vezes for. O B não. Passar muito aí, já é. Então, tu acaba adaptando, né, teu psicológico pra situação. A cena não é cinema, mas por onde passo eu roubo a cena. Entenda o que um shape foda faz. As mina acompanhada para e olha pra trás. Mas vocês só querem ver as mina com rabo pra cima. De biquíni, fio dental, paisagem bonita, piscina. Vocês querem ostentação? Então eu mostro pra vocês. Tem carro top, embarcação e de braço 46. Não preciso te mentir dizendo que sou natural. Hipocrisia na TV, aqui é rap nacional. Sem tirar onda falsa.